Bram Stoker nasceu em 1847 na Irlanda. Na infância, teve uma saúde frágil. Assim, passou boa parte do tempo ouvindo histórias de sua mãe e lendo livros de terror. Ele tinha 50 anos quando publicou a obra que incluiria seu nome na literatura mundial, Drácula. Stoker morreu em 1912, mas seu personagem não. Ele se levantou dos mortos 10 anos depois, quando foi levado às telas pelo filme Nosferatu, que se tornou um grande clássico. E se levantaria muitas vezes mais. O personagem Conde Drácula é, segundo o Guinness Book, o monstro fictício com maior número de aparições na mídia. Stoker escreveu várias outras obras, contos, livros de terror e histórias para crianças. Mas Drácula fez tanto sucesso que sugou a vida de todos eles.